Catalão. Estamos aqui na fazenda São Miguel, propriedade do Dama, cidade de São Carlos, onde existe uma ladeira para a prática de longboard, speed e street luge. Rodas alemãs, truques nacionais, piloto São Carlense. Essa bermudinha aqui, tal, maior flats, tá ligado? Que permite uma segurança maior, né? O atleta dessa forma não desliza, certo? Ele, quer dizer, ele desliza, ele não fica quicando. Giclê, né? Qual é o meu patrocinador? Luge é assim, uma ladeira atrás da outra. Acompanha que o bicho vai pegar.
you have any special advice for the young people who drive? Tend to leave your drive. Life you might save might be mine.